Kaka. Tatavo, vai a 50, vai andando a 50, Tatavo. Isso. 60, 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 thank you.
quer subir não, tá rodando aqui pra tirar não. Vai ter que esperar os caras lá. Lembrando que tá melhor no YouTube, viu? Se puder chegar lá, foto só 5 pra não dar um pra isso aí. Falta o pessoal chegar. Eu tô aqui atrás do mundo.
Pode passar na minha frente, ô Rogério. Pode passar na minha frente que eu tô filmando, beleza? Pode passar. Aquilo, concessionária da Volvo aqui na City aqui. Aí, ó, beleza? Tá mantendo 50 aqui na frente, beleza, galera? Beleza, beleza. O DPC aqui tá fudendo nós aqui atrás, cara. Lá atrás, né, viu? Rapaz, tem o Guspa, Didi, o Didi, o Feidão. Lá atrás, não, lá, rapaz. Os caras estão passando aonde nós saímos lá, é Formândia. Formândia lá. Só vamos, gente pra caraca aí. É, vamos devagarzinho aqui, os caras vão chegar.
parece que tá vindo lá o jogo lá. Tô aguardando o outro aqui. Beleza, beleza. Avisa pessoal, avisa quem vai frear, viu? Bora, Xande, pega a carga aí, Xande. Vai lá no menu lá, clica no nome de um de nós e copia a carga, entendeu? Curva na frente acentuada à direita. Meu pé. Câmbio. É, tá vendo um caos, ó. Vista já 70 por hora. Pode deixar, vou passar ele. Negativo, ela já está enroscada. Tá reclamando da entrega atrasada. Isso aí, ô garrafa. Eu vou só abrir aqui a concessionária aqui, viu pessoal? Eu vou só abrir aqui a concessionária aqui.
ali o Guarulhos. Para nesse posto aí, Tatá. Vamos parar, comer cachorro quente e pegar o telefone da mulher. E não esquece de passar pretinho na chuva, viu? Tem que chamar pra frente pra galera poder abastecer e sair daqui. Família, viu meu caminho de rato aí? Rapaz, já tá ficando de noite de novo, cara. Caramba, teve que passar rápido, né, bicho? Achei que era outro posto. Pode parar aqui na frente. Estamos chegando. Sou eu.
Lá ele. Qual que é o canal que vai postar isso aí? Meu Deus, para de buzinar, pelo amor de Deus, filho. Não aguento mais, meu ouvido, porra, tá sinistro. Como é que tira essa musiquinha aqui, filho, quando tá quase na hora da entrega, hein? Musiquinha chata, bicho. É a terceira música de baixo pra cima, no seu som lá. Eu, nós vamos. Lá atrás. Lá pra casa com ele. Ei, piloto, tá quase. Boa. A janta tá esfriando, cara. Passar buzinando aí também? Posso passar buzinando?
Aí deixa eu parar, você já entrar na empresa, né? Thank you.
tô. Come on.
caminhão da empresa que eu tô se ganhando pra ficar rodando. Fala, mano. Fala, mano. Quem tá chegando aí? Ah, espera aí, espera aí. Os caras tá chegando aí. Já escolhe a carga aí, meu. Aí ele para aqui do Thank you.